É vista quando há vento e grande vaga. Ela faz o ninho no rolar da fúria e voa firme e certa, feito bala. As suas asas emprestam a tempestade. Quando os leões do mar rugem nas grutas, sobre os abismos, passa e vai em frente. Ela não busca a rocha, o cabo, o cais, mas faz da insegurança a sua força e do risco de morrer seu alimento. Por isso me parece imagem justa para quem vive e canta no mau tempo. Sem ela não se vive. Ela é a menina dos olhos de Oxum, flecha que mira o sol, Oiá de mim. Ele é como fosse um mar para mim. Tanto ondas que te balançam e tem ondas que te derrubam. Eu acho que ele começa com aquela onda forte, mas não aquela que te afoga. Mas é para tu sentir que força ele tem. Eu cheguei chegando. Acho que conhecimento é a palavra. Acho que conhecimento abre novos portais, né? Abriu novos portais, novas visões. A religião que eu não conhecia, a Clara que eu não conhecia. Então, é mais um legado que fica, né? Eu tinha muita vontade de estar lá também, sabe? Apesar de eu ter me ausentado por uma escolha minha, mas foi uma coisa que brilhou os meus olhos. Eu digo, ai, que vontade de estar dançando aí. O corpo vai entendendo o movimento e aí a saia flui. Ela incorpora e vai. Eu acho que significou muito pra mim, porque me conectou muito com a minha família, me conectou com o balé. É extraordinário que tu sente dançando essas danças e todas essas coreografias. É tudo de bom. Falar sobre cantoras da MPB foi sempre um desejo meu, assim, né? Essa temática, porque cresci ouvindo, né? Cresci ouvindo Alcione, cresci ouvindo a Elis, cresci ouvindo Cartola, cresci ouvindo Clara Nunes e outros sambistas e outros cantores da música popular brasileira, Chico Buarque, Vinícius e Tom Jobim. Então, eles... Era isso, as nossas manhãs de domingo aqui em casa, elas sempre foram muito musicais. Clara Nunes está presente na minha vida desde criança, porque a minha casa é muito musical, a casa da minha mãe, né, é muito musical até hoje. E Clara Nunes, Elis Regina, muita coisa de Cartola, GP. Então, assim, a minha mãe tinha uma questão de ouvir essas músicas, né? Foi essa questão de falar nessa temática de Clara Nunes, que é muito brasileira, né? Tá na nossa raiz aqui do nosso país. E eu me identifiquei muito mais, né, porque eu amo samba, né? Então, ela era uma cantora que eu conheci na minha infância, de ouvir muito em casa, né? Os meus pais escutavam Clara Nunes. E eu ter essa ligação com o samba é uma coisa que é de alma, né? Não vou dizer assim, ah, eu quero aprender. Não, eu já nasci, né? Eu sempre gosto de dizer, eu já nasci dentro disso. A Clara Nunes, ela tem muito dessa coisa de imposição, né? De ser uma mulher muito forte. Então, eu acho que a gente buscava muito isso no nosso processo, de tentar não ser ela, mas mostrar o que ela é. Ela é uma figura de representatividade, né? E ela foi uma figura muito marcante no nosso país. Quando a gente pensava e conversava, era a intencionalidade, né? De cada uma trazer a seu modo. E quando eu danço, o que está no meu imaginário, né? Eu sempre queria representar a mulher forte, que vai atrás, que é guerreira. Então, talvez eu não tivesse tantos elementos da religiosidade para falar de guerrear ou da guerreira, essa guerreira. Mas eu tentava trazer para o meu universo, né?
Dentro da minha casa, quando a gente conversava sobre essas coisas, que a minha mãe falava muito que gostava, eu acho que a minha mãe já me contava a história com essa intencionalidade, assim, né? De olha como é possível ser forte e defender o que tu quer, onde tu quer estar, né? Mesmo que não seja fácil. E ela era um ícone do samba, ela trouxe o samba a uma categoria de identidade cultural, né, do Brasil. Foi uma das cantoras que veio, né, nessa leva mais atual, claro, mas ela representava muito isso, essa identidade nacional com o samba, né? Então, foi muito forte quando ela faleceu. E aí, nos 30 anos da sua morte, a gente resolveu fazer o Clareô nessa trilogia, né? Tendo esse mote, digamos assim. Ela trouxe isso para mim, sabe? Enquanto mulher, enquanto artista e enquanto povo, assim, sabe? Ela trouxe uma questão de tradição, de cultura muito forte, assim, muito raiz nossa, assim. Então, ela trouxe essa lembrança nossa de quanto a gente tem que voltar para a nossa raiz, para o que a gente é. Então, ela... Podemos dizer que a Clara Nunes me enraizou, sabe? E me trouxe, assim, para o olha onde tu tá, olha o que tu representa, olha o que tu é. Porque ela era o que ela era verdadeira, ela era pé no chão, sabe? Ela era terra e, ao mesmo tempo, né, tão sublime. Então, ela me enraizou, a Clara Nunes, assim, nesse sentido de mulher, artista, principalmente. Foi muito bom. Meu canto é o que eu tenho para dar. Meu canto, minha cantiga, meu sorriso, meu riso. Como é a história do Balerenita comigo? É a minha história, porque o Balerenita, ele surgiu aqui em Canoas em 1958. A fundadora dessa escola é a minha mãe. E eu desde que eu me conheço por gente, eu danço. Então, a minha relação com o Balerenita é de família, né? É a minha segunda casa, como sempre disse. Eu cresci aqui, nasci aqui. Né? Então, não me vejo longe desse universo todo que é a dança e espetáculos e eventos, né? que a gente faça, que a gente monte. E tenho essa relação muito íntima com a Letícia, né? Por ser irmã dela. Então, a gente casa muito bem, assim, os aspectos, porque nós somos bem diferentes uma da outra, mas na hora de fazer a coisa, a gente consegue se complementar, eu vejo dessa forma. Em 92, a mãe fez um balé sobre Elis Regina. E foi um balé muito forte. De um tempo para cá, desse tempo para frente, vieram outras oportunidades da gente também usar artistas da MPB como pano de fundo para as coreografias, tá? E em 2012 a gente iniciou uma trilogia que havia Elis Regina, Clara Nunes e Cartola. E essas três... Esses três, digamos assim, ícones da nossa música, cada um tem uma particularidade, né? Mas a Clara Nunes, especificamente, no ano de 2013, que foi o ano que a gente fez a primeira obra, naquele ano ela fazia, comemorava-se, né? Celebrava-se, marcava 30 anos de sua morte, né? E aí me veio a ideia, assistindo um documentário na TV, de trazer isso mais à tona. Então, nós fizemos um pequeno fragmento, não dá para chamar de espetáculo, ele tinha acho que 25 minutos, ele compôs um espetáculo que tinha coreografias de alunas, né, outras coreografias do grupo de dança, do nosso grupo de dança, e ele, essa noite, digamos assim, fechou com o Clareô. Então tinham algumas músicas ali, algumas coreografias, mas o mote dele foi justamente isso, esse marco de que em 2013... fechava 30 anos da morte da cantora. Em 2013, quando a Leca chegou com a ideia do Clareô, ela era muito parecida e muito a gente ficou muito confortável porque a gente já tinha homenageado outras cantoras, né? Mas dessa vez a gente sentiu que as coisas eram um pouco mais diferentes. Talvez porque a gente estivesse mais envolvida com a obra. Até porque as outras a gente tinha muito ainda da Sora, né? Coisas que ela trouxe.
E o Clara veio muito da Lekium e muito da gente. Então, a gente começou em 2013 com pesquisas um pouco mais com materiais concretos, principalmente dos Santos. Eu acho que não, às vezes, não coreograficamente falando, mas eu acho que de sentimentos, sabe? Eu acho que em 2013, eu ainda era mais nova, né? Então, eu não tinha muita noção. Para mim, Clara Nunes era samba. Então, era só a diversão, assim, de ai, dançar sorrindo e dançar me divertindo. E já em 2018, não. A gente já entrou, como é que se diz, na história dela, né? No, na religião dela. Então, já foi uma coisa que, como é que se diz, mudou o jeito de dançar, sabe? Na abertura do espetáculo de 2013, era um som de vento apenas, um áudio. E aí tem uma fala do Vinícius, que num determinado evento, num determinado show, ele apresenta a Clara Nunes. E aí a gente usou essa fala, e a partir da fala, a gente entrava, aí entrava o vento. Primeiro era a fala, depois era o vento. Aí a gente improvisava um pouco com esse som de vento, e aí entrava a coreografia, a primeira, que é Guerreira, nome da música, que é uma coreografia onde a Clara Nunes, ela se apresenta, ela diz quem ela é. Em 2013, eu não participei realmente de nenhum processo, não dancei, me ausentei mesmo. E aí, então, eu fui espectadora em 2013, né? E quando eu assisti o espetáculo, eu achei lindo e muito diferente do que das coisas que a Leca já tinha feito, enfim, proposto, e até achei... Para o nosso público, onde o espetáculo é realizado, eu achei até bem ousado, trazendo a religiosidade, no caso da Clara, para a cena, né? Então, eu lembro que me tocou muito a primeira coreografia, Guerreira, que elas representam, tem um foco onde tem uma bailarina que representa os orixás e em outro foco tem outras bailarinas que representam os santos da forma, digamos, católica, né? Então, foi uma das danças que mais me chamou a atenção, que eu achei muito bonito. As músicas naquela época, para mim, me trouxeram muito essa coisa da família, né? Muito essa saudade daquele tempo que a gente se reunia, que a gente escutava, dançava, cantava. O Balé Erenita sempre esteve presente na minha vida, desde pequeno, quando eu ia assistir os espetáculos das minhas irmãs. E dessa forma foi ainda mais gratificante quando me convidaram para fotografar o primeiro espetáculo de Clara Nunes. Eu não tinha muito contato com essa artista, né? Não conhecia muitas músicas, e quando eu me deparei com a música e toda a desenvoltura das bailarinas, eu fiquei bastante emocionado. Realmente é um espetáculo maravilhoso, e fazer parte dessa forma de expressar a minha arte juntando com uma arte tão maravilhosa que é a dança, eu fiquei muito feliz. O resultado foi bastante gratificante para mim, para minha carreira, então acho que valeu muito a pena. Acho que o espetáculo amadureceu de 2013 para 2018, né? Então, não só o espetáculo em si, eu acho que como nós, bailarinos, né? Dançando, dando intenção de movimento. Ele, enquanto espetáculo, enquanto obra, eu acho que mudou bastante. Na minha ótica, mudou bastante. Mudou muito o início, que não existia em 2013. Mudamos figurino, alguma coisa, né? A blusa já era diferente, que foi uma coisa que a gente sentiu falta de um babado, de uma coisa na primeira versão. Mudou bastante coisa. Acho que a questão de ter iluminação em 2018 e ter uma outra leitura, a gente tem embarcado em mais pesquisa e tendo outras fontes, tendo mais fontes de pesquisa. Assisti o espetáculo Clariol em 2013 e 2018, vi as duas versões. Foi um espetáculo surpreendente demais na primeira vez, extremamente inesperado. Extremamente prazeroso de assistir. Quando fui assistir a segunda vez, fica com medo de assistir meio que uma reprise, e no final das contas foi uma imensa surpresa. Fui muito bem surpreendido de novo com uma versão estendida que explorou ainda mais aspectos da história do enredo da Clara Nunes. O mais interessante que eu entendo do espetáculo é que ele não contou simplesmente uma cronologia da carreira da Clara Nunes ou da vida da Clara Nunes, porque isso qualquer desenho, um papel, numa linha do tempo faz.
O espetáculo, para mim, ele acabou contando uma cronologia da alma da Clara Nunes, da história da vida da Clara Nunes, a gente vendo a paixão dela pelo samba no espetáculo e a paixão dela pelo candomblé. Ultrapassou a questão de ser só as músicas dela, de ser só samba ou de ser só candomblé. A forma como o samba foi representado no palco, sem ser um espetáculo de samba em si, mas um espetáculo sobre a Clara Nunes, ficou muito bonito. Da mesma forma como a representação que foi dada aos trejeitos, às danças, a algumas referências, alguns toques sobre os orixás que ela tanto amava, tanto cultuava também, foi feito de forma muito delicada, muito bonita, muito bem colocada no espetáculo. Para mim foi um espetáculo que tocou de várias formas, tocou pela beleza da música, pela beleza da história da Clara Nunes, pela beleza da dança apresentada, muito bem executada pelas alunas da Patrícia e da Letícia, e também pela beleza como tudo isso foi representado em cima do palco. Dava para sentir o carinho com que isso foi feito, o amor com que esse espetáculo foi produzido por elas. Uma das agentes culturais do SESC, a Simone, me trouxe essa vontade de falar sobre Clara Nunes. Ela me deu uma inspiração, digamos assim, que seria um assunto interessante de trabalhar. Esse trabalho desse grupo nos dá muito orgulho, porque o SESC teve uma pequena participação nesse início do processo criativo, onde o grupo apresentou para a gente um pequeno fragmento do espetáculo e nós vimos então o potencial de que ele se tornasse um espetáculo completo, com toda a sua potência narrativa, dramatúrgica, estética. Então a Letícia, que é uma grande artista e gestora cultural da cidade de Canoas, decidiu então montar esse espetáculo, né, como um produto vendável. E nós tivemos o privilégio então de receber o espetáculo Clariou no nosso teatro como estreia e profissionalizamos o trabalho para que ele pudesse ser vendido e circular por outros circuitos culturais além do SESC. Então hoje me dá muito orgulho saber que esse produto, além de ser um espetáculo importante, também se tornou um vídeo documentário e que serve de referência para outros artistas e grupos aqui da região de Canoas, mostrando que é possível a gente trabalhar um pequeno produto estético e fazer um produto de qualidade que vai impactar as pessoas por todo o seu potencial narrativo, falando um pouco sobre a ancestralidade africana, falando sobre a potência da Clara Nunes enquanto artista, enquanto representação feminina. E a Letícia trouxe essas questões na narrativa do espetáculo, nos figurinos, na cenografia, na direção de arte, na proposta musical e, principalmente, é claro, na dramaturgia da dança. Então esse espetáculo ficou realmente brilhante, tem um potencial estético muito bonito e a gente espera que tenha uma circulação aí de longa data por vários lugares do país. Eu queria falar um pouco aqui sobre a nosso encontro com o Balé Erinita, né? O Balé Erinita já tem 60 e tantos anos, uma longa história, uma bela história, né? Em Canoas, com a dança. E quando o SESC chegou em Canoas, há 5, 6 anos atrás, né, nos chamou a atenção muito o potencial da dança, a vocação de Canoas para a dança, né, nessa linguagem. E em conversas, né, nessa relação, Semana da Dança, todo ano, enfim, em dado momento, nos interessou mostrar esse potencial para outros municípios, para outras unidades do SESC e para um público, né, maior. E fizemos uma provocação, né, para o Balé Erinita, no sentido de ter um espetáculo, né, para que a gente conseguisse também trabalhar isso, né? E teve uma resposta muito bacana com um lindo espetáculo, né, que foi o Clariou, em que a gente apresentou aqui, né, nesse teatro, e teve uma repercussão muito bacana, né? Um visual muito bonito, né? Além de ter um tema, né, com a Clara Nunes, que é uma guerreira, que é uma mulher que tem toda uma simbologia, né, por trás também, e aproxima muito do público, né? Consegue criar um vínculo, uma identidade muito interessante. E tudo isso, eu acho que também propõe mostrar esse trabalho, né? Cria uma perspectiva, né, para o aluno, para a família, para a comunidade, de mostrar o que está sendo feito em Canoas, o que está sendo produzido, né? Profissionalizar também, de certa forma,
e fico muito feliz em o SESC poder participar desse momento, contribuir de alguma forma, né? Queríamos estar contribuindo mais e também com outros, mas ficamos muito felizes. Uma coisa que a gente queria mostrar o mais verdadeiro possível a história da Clara Nunes, né? Então, a partir disso, a gente trouxe a questão da percussão, a representação do tambor, o que representava o pau de chuva, né? São todos elementais, na verdade, da natureza. E Clara Nunes cantava sobre os elementos da natureza, né? Nas músicas dela, sempre tinha algo a ver com mar, com rio, com pedra, rocha, mata, né? Tem até uma coreografia que é As Forças da Natureza, uma música dela que está em 2018, que a gente trouxe também, que fala desse universo, né? Existe a história contada sobre a vida dela, mas tem muito de como ela se enxergava, de como ela se via e de como ela se expressava. E isso era muito forte nela. Então, a gente partiu daí. A gente partiu de como ela se via, né? Ela se via dentro de uma religião de matriz africana, de uma maneira muito forte, e aí a gente acabou trazendo isso para o trabalho, porque seria muito desconexo falar sobre a Clara Nunes e não falar sobre a religiosidade dela, né? Ela era uma cantora que tinha em muitas músicas essas referências. Para 2018, eu acho que essa coisa de aprofundar mais, de estudar mais, de ver mais coisas, de pensar o contexto daquela mulher naquela época, falando o que ela falava e toda essa questão da religiosidade, que para mim era um caminho completamente novo, eu bem aluna, espectadora, entendendo e catando, né, do que a gente estava falando, me interessando em compreender muito dos relatos da Patrícia, do que a gente estava estudando. Acho que foram as coisas mais marcantes, assim, da gente criar diferente, criar pesquisando mais elementos do que a música e a história de forma mais de fora, mas mergulhar. Porque eu acho que lidar com a religião é lidar com algo muito importante para alguém, né? E para ela era extremamente, para mim, a Clara era a religião escrita, né? Ela dizia isso o tempo inteiro nela. Então, é um cuidado que a gente teve para não se desrespeitar aquele momento e algo que era tão importante e é importante para muitas pessoas, né? É tão bonito ver as pessoas ligadas à fé delas, entendeu? Como eu via. Apesar de eu não me identificar, eu criei um respeito muito maior, entendeu? Em ouvir elas falar sobre as crenças delas, em ver elas sentindo aquilo, dançando, eu acho que foi mudança para mim. Eu tenho uma relação com a religião, muito íntima, assim. Eu gosto de religião. Eu domingo ia na missa, terça eu ia no centro espírita e quinta eu ia no terreiro de Umbanda tomar passe com a minha avó, que era preto velho. Então, assim, eu tive uma presença na minha vida muito eclética, assim, né? E eu sempre gostava de ir em tudo. Tudo eu gostava, eu ia com uma fé, assim, uma devoção, tudo que eu fazia. Para mim, que, como eu disse já, eu venho muito de fora desse universo, né? Então, e sou uma pessoa muito curiosa. Conhecer alguma coisa que não tá dentro do meu cotidiano foi muito interessante. E cada vez que tu vai conhecendo uma história, lendo um pouco mais e aprofundando e vendo a riqueza que a religiosidade, né, que a religião afro traz, foi muito interessante. E as conversas que a gente tinha, o tempo em que o grupo se debruçou sobre isso foi muito rico. Eu, que me dizia sempre uma aluna, que tentando entender e tentando absorver para conseguir juntar isso e fazer a criação, juntar isso e entender até quando eu vou dançar e representar essa mulher, que mulher é essa, né? Que religiosidade é essa que está dentro dela? Não está dentro de mim, mas está dentro dela. E para representá-la, eu vou precisar compreender, vou tentar buscar esses elementos. Foi muito bacana, assim. Eu me vi
muito encantada por conhecer, né, uma coisa que é tão diferente para mim. Foi, eu achei super legal. Eu acho que foi super importante a vinda da Patrícia para a cena, porque como é que a gente vai falar de uma religião que, tipo, a música é no caso, é tambor e, tipo, não vai ter, sabe? Eu acho que a Patrícia em cena só veio enriquecer muito o trabalho, né? E fazer com que aquela cena fosse, não real, né? Mas, assim, trazer mais perto para a realidade, né? Da religião. A gente trabalhou dois universos, posso chamar assim, não seria um universo, seriam duas vias de trabalho, digamos assim. Eu dei escolha para as meninas, e uma vez que eu também proponho as coisas nos processos, eu também faço parte deles enquanto bailarina, né? Então, nós nos propusemos a fazer uma partitura de movimentos baseados nos diferentes toques de tambor. Então, naquele momento, foi feito partituras de toques, e as meninas, à medida que eu olhava assim, a característica de alguma menina, que eu sentia como ela estava, eu mudava o toque, ou eu diminuía, ou eu acelerava, e havia uma resposta. Era como se fosse um jogo de pergunta e resposta. Então, eu ia sentindo, eu acelerava, em alguns momentos eu desdobrava o toque no tambor para essa pessoa realmente me dar um retorno, e isso foi muito rico, tanto nos ensaios quanto no dia. Um outro caminho foi justamente pegar desse repertório de movimentos que já existiam lá de 2013, né? Códigos de movimentos bem particulares do espetáculo, bem particulares do nosso grupo, da nossa vivência, da nossa trajetória, porque tudo a gente acaba incorporando, né? E aí o nosso corpo, ele tem a memória, e aí no que vem, né, o movimento, então ele se transforma, ele não é novo, ele vem com uma história e com uma carga, né, anterior. E então eu pedi que elas selecionassem a livre escolha desse repertório do Clariô de 2013, alguns elementos que pudessem também ajudar a compor essa partitura. E eu fui muito induzida pelo que a gente estava conversando, muito pelo que a Patrícia vinha falando e de como ela contava cada toque que ela fazia, porque como eu me entreguei, mas como é que eu posso dizer? Eu sempre me sentia muito razão, mesmo que eu tivesse envolvida. Eu não, em momento nenhum, eu senti que eu estava mais envolvida do que racional. Então, assim, o falar e o estudar o que a Patrícia dizia de uma questão ali do toque que eu dancei, ser uma coisa mais maternal, ser uma coisa mais voltada, né, para Iemanjá, voltada para essas características que a gente tinha estudado, dali eu comecei a criar o meu ciclo ali de movimento. Claro que também pensando na obra toda, porque como o início foi criado depois de toda a obra, claro que a obra já estava dentro de mim e aí isso acabou influenciando, mas eu acho que foi mais pela conversa. E o outro foi quando ela trocou o tambor e ela trouxe algumas partituras assim dos orixás, e aí cada uma também para ver o que o corpo manifestava naquele ritmo, como ele manifestava. E aí ali foi um momento muito marcante para nós enquanto grupo, né? Porque a gente teve colegas que foi muito intenso e a gente viu aquilo, a gente percebeu aquela energia, e foi que ficou marcado assim do processo, não só para mim, eu acredito para todas. Foi aquele momento, porque esses momentos assim sensíveis de sensibilidade e de intensidade une muito o grupo. O Clariô de 2018, ele mexe com a minha espiritualidade, porque a gente vivenciou um momento, um ensaio do grupo, que eu e uma outra colega, a gente teve, não sei dizer para vocês exatamente o que que foi, mas foi uma sensação muito forte, que a gente chorou muito, a gente se abraçou muito na época,
durante o ensaio? Então, foi muito forte, foi uma emoção extremamente forte, onde eu só lembro de girar muito, e quando eu vi, eu estava no chão chorando muito, muito. Daí eu tive todo um apoio da Paty para acalmar esse ser e essa energia na qual estava querendo sair. Eu fiz muito da improvisação, muito do que eu sentia, né? Eu tenho um pouco de dificuldade de explicar as coisas que eu faço. Eu sei que elas vieram de algum lugar, óbvio, né? Mas é aquela coisa, liga a música e vai. Tocou tambor, eu fui. Mas analisando, são experiências de oficina afro. Foi a experiência que eu tive com a minha madrinha de religião. Porque quando eu ia lá na religião dela, era, para mim era um espetáculo de dança aquilo. Eu ia ver eles dançar, ponto. Era isso que era para mim. Então veio muito essa memória das danças, digamos assim. E aí foi se construindo. E uma conexão com a Paty também, eu acredito, sabe? Ela dizia que via a nossa energia e o toque. E a gente foi se identificando e foi criando. Não foi tão difícil de criar. Veio naturalmente. Depois tu vai fazendo aquela seleção para o que se encaixa. Então eu me utilizei de movimentos que tinha no espetáculo, memórias, e deixei agir. Eu acho que eu me abri mais para essa parte, né? O espetáculo clareou, a Clara Nunes veio para mim em 2018, numa fase que eu precisava da vida. Acho que também eu estava vivendo uma parte emocional meio difícil, e naquele ensaio, acho que tudo junto, assim, sabe, foi bem forte. E aí abriu muito esse meu lado espiritual, assim. Acho que aquela, dali em diante, não foi mais o mesmo. Eu não levei o clarion da mesma maneira. Até os gestos mudaram, acho que a coisa entrou mais no corpo, foi diferente, assim. A gente tirou muita coisa dali, né? E muito do que vinha, assim, dessa coisa mais raiz, assim, da cultura afro também, eu acho que isso. Aqueles gestos específicos vêm de um toque muito mais calmo, né? Do início ali, né? Do semicírculo. É um toque que me lembrou muito o mar, né? Eu tenho uma ligação muito profunda com o mar, eu gosto muito do mar. Né? E aí eu trouxe, busquei no corpo movimentos que me lembrassem, me remetessem ao mar. Vem coisa do Balerenita, porque é da onde a gente veio, né? Então, o nosso corpo tá com esses movimentos muito, né, presentes. Mas a Aleca trouxe no processo muito a Clara Nunes, assim, vídeos dela. Então, a gente tinha muito movimentos dos braços dela, de movimento do corpo dela. E a gente buscou também, bebeu dessa fonte, Clara Nunes, ela no palco, né, enquanto, né, performance e apresentando, né. Então eu busquei também a imagem dela na minha cabeça, o que ela fazia no palco, e busquei muito dessa coisa, essa energia do mar, de onda, de movimento. Para começo, assim mesmo, de criação, eu me baseei um pouco nas partituras de coreografias, né, que a gente tinha as coreografias, e aí ela ainda comentou: ah, gurias, vocês podem pegar um pedaço de uma dança e botar na partitura e colocar alguns outros gestos. E eu peguei uma partitura e coloquei também alguns giros, né? Acho que o giro veio, eu me apeguei nele, assim, e aí botei alguns giros na sequência. Eu montei a minha sequência partindo da ideia que a Leca chegou e disse assim: gurias, tragam sequências das coreografias que tem no espetáculo. Como eu não sou da religião, como eu não tenho essa propriedade do movimento, e aí eu digo, tá, então é nisso que eu vou me agarrar. E eu observava o que as gurias improvisavam da vez delas, né, na meia-lua. Então foi disso que eu fui construindo a minha sequência. E no dia que eu construí, foi um processo que a Patrícia tava e a Patrícia tocou. E aí eu também deixei um pouco meu corpo sentir e deixei ele se guiar pela música, assim, né? O balé, acho que tudo que a gente vai vivenciando nos processos criativos vai vindo o movimento, né? Tipo, ah, e um braço, se a gente sempre fez um braço assim, talvez o braço vai ser diferente. Vai... Não sei, foi vindo, sabe? O corpo foi sentindo a música, o tambor, e foi vindo. Eu me utilizei, sim, de alguns movimentos, né, da sequência,
Porém, quando eu faço a sequência na abertura, ela tem uma energia, uma carga. E quando eu repito esses movimentos aleatoriamente, né, porque eles estão espalhados por toda a obra, é outra levada, é outra energia, é um outro momento. Então, a minha sequência ela ficou bastante assim, visceral, no sentido de energia, né? E que era o toque do tambor indo já para uma velocidade mais, né, rápida. E eu lembro que fazer naquele momento, toda vez que eu ensaiava e toda vez que a gente apresentou esse momento do espetáculo, era sempre uma energia de sagrado ali que eu me colocava. E aí a gente percebe que os movimentos do espetáculo, eles são muito forjados na frase da letra da música ou na palavra. Isso é uma característica. Tentei, nesse trabalho, captar o mesmo que elas passaram para mim como espectadora também. Tentei captar o máximo de detalhe, porque eu via e eu senti que era um trabalho rico de detalhes, sabe? Então, eu como fotógrafa, eu pirei na questão da iluminação, estava linda, a troca de saias, a movimentação das saias, que dessa vez me chamou muito mais atenção do que da de 2013, porque eu estava mais presente, né, como amiga delas também, né, mas como profissional foi um espetáculo muito rico de detalhes e que não tinha. Eu queria, se eu pudesse, pausar e captar cada movimento delas, que estava lindo. O figurino todo foi pensado na figura da Clara Nunes, de como ela se apresentava, sempre com uma saia longa, de pé no chão, o cabelo solto ou preso, né? É sempre valorizando o cabelo crespo e volumoso, né? Então, as blusas sempre era ou de um ombro só, com muito babado aqui em cima. Então, assim, eu gosto muito do elemento. Eu acho que ele ajuda a ter mais possibilidades de movimento. Então, coreografar com a saia e ver o efeito da saia, né? Porque às vezes a gente coreografa para outra pessoa fazer. Tu pensa aquilo na tua cabeça e aquilo tá seco. Quando a pessoa faz e usa o elemento, aquilo se preenche, né? Então, coreografar com a saia, para mim, foi muito legal. Eu adorei e acho que compõe... E a gente vê nas fotos e no resultado final do espetáculo, agora revendo o espetáculo, né? O quanto a saia faz parte daquilo ali. E se tirar a saia, realmente falta alguma coisa. A saia fazer parte do movimento não é um simples figurino, né? Não tá ali, tipo, ai, tá, combina com... Não, ela faz parte do movimento. Ela faz o movimento ficar bonito, ela faz o movimento ficar interessante. Ela é muitos elementos, né? Ela é a espada, ela é a água, em determinadas coreografias e momentos do espetáculo. Como é que a gente ia apresentar, que cada uma ia apresentar a sua Clara, o seu entendimento de Clara, ali naquele momento da criação daquela mulher, daquela artista e de toda aquela, de todo o sincretismo que fazia parte, né, da história daquela mulher. Então, nós optamos que o início era em vermelho, porque era a apresentação dela. Então, essa parte das partituras, quando está havendo esse nascimento do ser Clara Nunes, nós optamos em ser da terra, em ser do vermelho. Tudo é que tem uma parte que as meninas ficam tipo num círculo, sentadas, que dali estivesse formando, nascendo o ser Clara Nunes. E dali emendava com a música guerreira, que é onde ela dizia: você quer saber quem eu sou? Eu sou a tal mineira. Qual a sequência que havia depois dela era a cigana. E o que, que a cigana é? É o vermelho, é o colorido, é o preto, é aquele ar misterioso da cigana, da leitura de cartas, leitura de mão, né? Dos mistérios. No momento que a gente começou com as músicas de mar,
músicas mais que ela falava de Deus, de Menino Deus, essa que eu falei, do Jesus. Aí nós fomos para as cores mais brandas. E aí nós entramos com o azul. É água no mar, é mar cheia, oh. Entrou o azul. Né? E aí foi muito bonito que as gurias fizeram uma entrada no palco, começou com um pau de chuva, justamente dando a ideia da água. Quando antecedia a entrada dessa coreografia. Eu não tinha muito conhecimento da Clara Nunes sobre, né? O pouco que eu conhecia era aqui da escola, porque as meninas ouviam, sempre falavam e tudo mais, mas nunca foi uma cantora que eu escutei. Mas eu lembro muito da minha avó, quando eu era pequena, ela gostava muito de Clara Nunes. E, inclusive, uma parte do espetáculo que me deixou bem emocionada, uma por quem estava dançando e outra pela música que me marcou, porque das músicas da Clara Nunes, aquela era a única que eu me lembrava algo afetivo, que foi o solo da Leca, que eu lembro que a minha avó cantava essa música enquanto ela estava em casa, fazendo comida, que seja. Eu lembro dela fazendo isso. E aí, na sequência, se continuou, algumas outras voltou o vermelho, né? Até que chegou na música do Canto das Três Raças, que fala da origem, né, do nosso Brasil, que era o negro, o índio e o branco. E falava muito do grande, do trabalhador, né, que é o povo brasileiro. Nós fomos assistir juntamente com a família. É muito fácil de falar quando a gente se emociona e que se remete a lembranças. Todo o repertório me emocionou bastante. Uma das músicas que me marcou bastante foi o canto das três raças, a interpretação das meninas foram bárbaras. Foi uma música feita, né, foi composta pelo um grande amigo compadre dela, que era o João Nogueira, e pelo esposo dela, né, que foi um dos grandes compositores da vida dela. E essa música, que é Um Ser de Luz, o nome, né? Eles fizeram em homenagem a ela, pela partida dela. Então, nós utilizamos essa música para ambientar o espetáculo como se fosse o momento em que ela estivesse deixando o nosso mundo, vamos dizer assim. Mais me marcou foi, desde o início, ver a entrega total e incondicional das bailarinas, que ancoraram as energias e as ações de cada orixá, mostrando essa cultura fantástica e essa religiosidade, e elas mostraram magnificamente bem. E mostrar nessa cultura que Clara Nunes foi uma verdadeira representante e vão poder mostrar ainda por muito tempo, permanecer no coração e na memória de muitas gerações. A questão de ter o rapaz que toca o violino, que era uma questão mais da gente ter tempo de trocar roupa, e que, nossa, agregou horrores. Acho que para todas as pessoas do meu convívio que falaram sobre a obra, foram ver, era um ponto alto também. Então, assim, acho que tem toda uma dramaticidade, uma diferença, e é rico, porque começa de uma forma, com um instrumento no palco, com o pau de chuva, com as pessoas fazendo... Depois, já musical...
né? E aí toda tem músicas muito conhecidas dela, tem músicas pouco conhecidas dela, então acho que abre um leque. Tem o cara que toca o violino e fecha com carnaval. Então eu acho que, nossa, tem de tudo ali, dá para ver de tudo. Ele tem momentos muito alegres, como a guerreira, né? Tem momentos, eu acho, de muita crítica social, assim, que acho que pesa e deve incomodar para quem olha, assim, isso é bem legal. E tem momentos cênicos muito lindos, assim. Foi uma morte muito, assim, misteriosa, né? Ela teve aquela questão que ela ficou em coma muito tempo. Teve toda uma comoção na época, né? As pessoas, ela tinha um vínculo muito grande com as pessoas, assim. Ela era popular, ela tinha uma identificação das pessoas. E agora só restou. Ela demorou muitos dias em coma. Então, ela não fez a passagem em seguida. Então, é como se aquela música demonstrasse esse momento. Das despedidas dela, do momento que ela estava realmente saindo, indo em direção ao pai. É refletir na lágrima um momento breve de uma estrela pura cuja luz morreu. Quando eu saí no escuro, tinha que subir a escadaria para fazer a última coreografia, ali eu subi a escadaria chorando, porque ele me tocava naquela última música, em que as luzes iam se apagando, iam fazendo. Aquilo era muito emocionante, assim, para mim. Representa um pouco a morte dela, então ela tá indo. Então ela tá se despedindo, parece. Então, se despede uma, se despede a outra, e vem o grão final. Eu acho que ele tem o seu um começo forte, aí a gente leva por uma... Como é que é? Uma onda mais romântica, assim. E termina muito intimista, sabe? Amarecer morrendo pela vida fora é refletir na lágrima um momento breve. A luz piscando, para mim, são os olhos abrindo e fechando. E os olhos, para mim, têm muita expressão. Numa noite escura, triste como eu estudei com a Letícia Parmegiani, nós fizemos teatro juntas na universidade, nós nos formamos juntas e, portanto, nós estivemos juntas no palco muitas vezes. Assistir ao espetáculo foi incrível. Mais uma vez, o Balé Irenita mostrou a qualidade, a sensibilidade que sempre nos seus espetáculos demonstra, né? E particularmente para mim foi muito bonito e foi muito emocionante essa montagem, né? Essa homenagem que o Balé Irenita fez à Clara Nunes. Clara Nunes é uma das mais importantes artistas do nosso país, sem dúvida, uma das maiores intérpretes da música popular brasileira. Como espectador, é uma experiência bem emocionante. As bailarinas, a produção, é tudo. A gente percebe muito, muito comprometimento e emoção. Elas passam muita emoção do início ao fim. Meu nome é Denner, tenho 24 anos, sou auxiliar de cultura em Canoas. Eu queria falar um pouco sobre o que a gente sente, né? O que eu senti quando assisti um pouco da... quando assisti a Clara Nunes. É muito interessante, né? A gente recebe aqui muitos espetáculos.
Eu queria fazer uma conta para verificar quantos espetáculos já passaram por mim, né? Eu trabalho com produção há mais de 9 anos. É muito tempo no backstage, com atrás do palco, vendo grupos diferentes, vendo festivais diferentes, vendo instituições onde eu trabalhei muito diferentes uma das outras. E o Clara Nunes está com uns espetáculos fantásticos que eu pude ter a oportunidade de assistir. É muito interessante a gente pensar nesse espetáculo, porque não é um detalhe, é uma série de detalhes, é uma série de confluências que justamente nos levam à formatação final, né? É o movimento que elas trabalham. Quando elas se juntam, por exemplo, e tem aquele movimento em que elas sentem um impacto, enfim, é fantástico, é soberbo. É as saias, é o jogo de saias, quando elas giram e tomam conta do palco. É a música da Clara Nunes que faz a gente se emocionar tão brilhantemente. É um espetáculo muito bem elaborado, muito bem estruturado e pensado para compor uma cena. É lindo, é emocionante, faz a gente se emocionar mesmo. Com uma humildade de ser tão brasileiro e de falar sobre o Brasil, de mostrar Brasil, né? Quando, tem um lirismo tão fantástico e tão grande que eu não consigo traduzir em palavras. Quando elas pegam a saia e se vestem com aquela saia, quando uma cena que vai transpondo, elas fazem uma transição na diagonal do palco. Então, desde o início do processo, eu ficava muito admirado com aquelas imagens que eu via do Clariol Clara Nunes. Eu assisti o espetáculo em agosto de 2018 e tive a feliz oportunidade de assistir em novembro daquele ano, porque o Balé Erenita apresentou de novo aqui em Canoas. E é uma das grandes emoções, assim, de estar presenciando num alto nível de produção, de elaboração, o espetáculo. Tem uma condução linda e leve. E é da gente se arrepiar e encantar quando a gente vê aquelas mulheres unidas, né? E se movimentando com aquele movimento da água, né? Enfim, para mim é muito marcante. Agora eu falo e vou lembrando um pouco do espetáculo. É muito marcante. Não tem como falar rapidamente sobre esse espetáculo, assim. Tem uma comoção na cidade de Canoas, tem uma comoção no público de Canoas. Essa é uma obra que reflete a sua comunidade. Isso é muito interessante. Não é uma obra isolada dentro do arcabouço artístico, né? E ela é muito bem representada. Para mim, o efeito do Clariol Clara Nunes é tão grande que eu me reconectei com as músicas brasileiras e eu comecei, então, a escutar mais música brasileira e hoje em dia eu tenho uma playlist só chamada Meu Brasil, que eu escuto Clara Nunes, os sambas, os antigos samba-enredos, enfim, é muito forte o que esse espetáculo causa ainda em mim, mesmo depois de 2 anos de ter assistido ele. Portela, né, que é uma das músicas de maior sucesso da Clara Nunes, que ela era uma pessoa que amava a escola de samba e amava a Portela, tinha um amor por aquilo, e ela conseguiu reunir realmente todas as santidades dela, as crenças dela, naquela música que ela levou adiante. Né? Então, a partir dali, a gente encerrou, né, no caso, assim, a história. Termina com a Portela, porque assim, ela se foi, mas o legado dela ficou. E vamos continuar sorrindo por ela e ser feliz por ela, porque ela fez uma grande obra. Então eu vejo o arco assim, como um mar. Que te marca bastante e não te deixa cômodo. Como eu sinto a obra? Ela me atravessa de todas as formas possíveis. Porque
gosto das músicas da Clara Nunes. Eu acho que todo artista ele tem isso de trazer algo com que ele se identifica, né? Ou algo que ele queira muito falar, que ele queira muito expressar. Então, tem isso de talvez um resgate daquela memória de infância, de ouvir as músicas com a família. Isso vem também um pouco, eu acho, né? Tem um lado assim que eu percebo, assim, que eu sinto. Foi tudo perfeito, assim, teve emoção, teve choro, teve plateia cheia. Então, dançar tudo aquilo naquele ambiente, para aquelas pessoas, então é um carinho muito grande, um aprendizado como bailarina e como artista, que nós que dançamos, a gente tem isso para o resto da vida, né? Ninguém tira. Então é muito bom. Essa entrega para o trabalho, para mim, foi o que mais marcou, a entrega de todas ali. A gente respirava Clara Nunes. A pertinência que essa obra tem para mim, pessoa, para mim, bailarina, é muito grande. Foi muito bacana fazer parte das duas vezes. Eu gosto muito de música popular brasileira. Eu gosto muito de música brasileira. Eu gosto muito de música cantada pelas vozes femininas. Então, assim, todo esse universo me toca. Assim, que significa para mim? Até hoje, né, significa. A gente fica com ela, a gente carrega cada obra, cada pedacinho do nosso coração, nosso espírito fica marcado, né, de cada obra. E ela vai ficar, para mim, como uma reverência à mulher, artista,